Bem-vindos a mais Chupado para Especial, e no programa de hoje eu vou pegar mais três encadernados da DC, né, do Renascimento, que já não é mais Renascimento. Na verdade são quatro, e vai ser no ritmo dos seriados da Warner. Eu escolhi falar sobre Arqueiro Verde, os dois últimos encadernados, né, que foram lançados em outubro e janeiro, o Flash e a Supergirl. E vamos começar com o Arqueiro Verde. O Arqueiro Verde do Benjamin Percy é uma sequência, uma saga que eu comecei sem gostar muito, sabe? O Benjamin Percy, ele fazia referências a várias fases do personagem, do Oliver Queen, que eram bem legais, mas como se ele estivesse tentando fazer referência àquelas sagas, mas de uma forma mais censura livre, sabe? Não mostrando tudo que poderia mostrar na coisa de tráfico de seres humanos, violência e tal. Não que ela seja necessária para as histórias do Arqueiro Verde, mas os temas que ele estava trabalhando, ele trabalhou de forma bem leve, meio querendo, mas não querendo falar. Mas com o tempo foi melhorando. E aqui esses dois últimos encadernados que vai fazer da edição número 26 até a número 38, mais um anual, e vai ser justamente a despedida do Benjamin Percy, ele conseguiu me conquistar nesse run final, que corresponde pelo menos um terço, quase metade das histórias escritas pelo autor. Bem, até o momento o Arqueiro Verde, ele tinha sido dado como morto, depois descobriu que ele estava vivo, mas no momento que descobriu que ele estava vivo, veio a notícia que ele tinha matado alguém nesse desaparecimento. Aqui a história vai falar justamente sobre a fuga do Oliver Queen para tentar descobrir quem está por trás de incriminar o personagem, e depois o próprio julgamento do Oliver. Mas vamos começar. O primeiro encadernado, ele tem o arco Na Estrada, e é um arco bem divertido. O Oliver Queen está de moto, passeando pelos Estados Unidos, né, indo de um lado para o outro nos Estados Unidos e fora dos Estados Unidos. A cada edição ele encontra um personagem diferente. Aqui na primeira ele encontra o Flash, depois ele vai se encontrar com a Mulher Maravilha. Em Metrópolis ele se encontra com o Lex Luthor, não com o Superman. Tem o Batman, tem o Lanterna Verde. E tudo isso porque ele está investigando o Nono Círculo, que é o banco que financia toda a vilania da DC. Esse Nono Círculo é o dono da cidade de Star City, né? Quem não está acompanhando as revistas do Arqueiro Verde, Seattle, que era a cidade do Arqueiro Verde, ela foi dominada pelo neoliberalismo total. Ela virou a primeira cidade corporativa, e isso pegando as bases das indústrias Queen e sendo financiada por esse banco chamado Nono Círculo. E na verdade o que a gente vê que está acontecendo, né, em pano de fundo, é que a cidade está se elitizando extremamente. As pessoas de classe baixa e classe média estão sendo expulsas ou mortas, caçadas dentro da cidade. E o Oliver Queen, fazendo essa investigação e tentando mostrar para o mundo que esse Nono Círculo está tentando, além de ter dominado a cidade de Seattle, ele dá a cidade como perdida já, ele está tentando mostrar que o Nono Círculo não quer ficar só com Seattle, mas quer trazer essa distopia do mercado para o mundo inteiro, para os Estados Unidos, depois para o mundo inteiro. Em paralelo, a gente acompanha outra investigação que é feita pela Canário Negro e pela Emiko, em Seattle mesmo, investigando tanto o tráfico de humanos que continua, né, ele voltou por causa desse leiloeiro, quanto ao suposto assassinato que o Oliver Queen teria feito. E aqui a gente tem uma revelação bem interessante.
no arco seguinte, que são várias historinhas, mas se compõem um arco, como eu disse, é o julgamento do Oliver, em duas instâncias. O julgamento do Oliver perante a cidade, esse assassinato que ele pode ter cometido ou não, e o reencontro dele com a mãe, essa briga familiar que está por trás do nono círculo, que está por trás desse poder que se ergueu em Seattle. É bem divertido, é bem legal como o Benjamin Percy consegue amarrar todas as pontas soltas, todos os furos que ele tinha criado ao longo da sua trajetória para entregar o personagem para o próximo autor de uma forma completa, sem muita dificuldade. Os desenhistas, eles são vários e eu gostei. Eles não destoam, né, um do outro, não tem um desenho muito feio depois do lado de um muito legal. Mas tem alguns que eu gostei mais, como esse dessa edição aqui, a Eleonora Carlin, que esse aqui tá mostrando uma história no anual. Uma história que lembra o anual do Aquaman, também se passa numa realidade alternativa com outro motivo para essa realidade existir. E a história do. E esses os desenhos daqui também. O Rua Ferreira, que é um dos principais que trabalhou com o arqueiro, também tem uma arte bem interessante. Bem, em seguida a gente vai para o Flash. Aqui um encadernado curtinho. Tem três edições só, da 36 a 38, mais o anual. É do Josh Williamson, né, que é o roteirista. E, bem, as três edições que estão aqui, elas fecham um arco que vai ser o Flash, né, o Barry Allen, investigando o assassinato do Turbina e uma evolução da Galeria dos Vilões. Eu achei mais ou menos, tem os principais pontos. É o Capitão Frio indo para o Esquadrão Suicida e o Deus da Velocidade, que pode ser um novo, pode voltar a ser um aliado pro Barry. Mas eu não gostei, achei fraquinho, achei sem muita substância. No final da revista tem a história do anual, que é focado no Wally West do pré-952. E essa eu gostei bastante porque ela me remete ao Wally West que eu gosto. Me dá aquela falsa esperança que vão trazer ele de volta. Então é ele tentando se reencontrar, tentando se firmar nesse novo mundo que ele realmente ele não pertence. É uma história legal e vai dar o início de um novo arco que vai colocar os velocistas assim em conflito. Eu gostei, mas tem umas coisas que eu acho besta. Assim, eu gostei do encadernado, mas eu achei besta essa guinada sombria e realista da Galeria dos Vilões. E que eu acho que só vai deixá-la genérica, e o plot do Tribunal Temporal, que para mim é bem fraco e com umas motivações bem sem sentido, que vai ser, na verdade, o plot principal da próxima do próximo arco da Guerra dos Flashes. Bem, para finalizar o vídeo, Supergirl, aqui do Steve Orlando. Aqui também tem é um encadernado pequenininho, foram edições 12 a 15. Da mensal mais a Supergirl anual. Nesse caso, Supergirl anual está dentro da cronologia, né? Ela não está contando uma história externa. Na verdade, ela fecha o arco da Supergirl enfrentando esses vilões, né? Os Cinco Fatais, que a Imperatriz Esmeralda é a líder. É uma historinha que eu achei bem morna, uma história de vingança, tem uma manipulação pela Imperatriz. Mas ela serve para mudar o status quo da Supergirl na cidade de National City, que agora ela passa a ser. A cidade passa a desconfiar dela e o próprio DOA começa a tratar ela como vilã. Principalmente porque agora um vilão que está dentro, um ex-vilão, está sendo o diretor do departamento. Ele afasta um pouco do status quo do seriado da Supergirl. Só que esse status quo afastado vai ser retomado, vai se reaproximar agora nessa temporada que está indo ao ar
atualmente na Warner, porque existe também a Supergirl saiu de EO e está acontecendo quase a mesma coisa de uma forma um pouquinho diferente. Eu acho que o maior destaque vai para a participação do Superman chinês, que eu gosto bastante dele. Enfim, é uma série, é uma revista que bem mais ou menos. Mas quem gosta da Supergirl, quem já está acompanhando o personagem, talvez goste. Quem goste também, quem gosta do seriado da Warner, acho que dá para acompanhar. Ela é interessante o suficiente para acompanhar. E é isso. Eu quis fazer um vídeo rápido, mas sobre várias revistas. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, compartilhem. Comentem se vocês estão lendo, se vocês não estão lendo, se vocês gostam dessas histórias ou não. A gente conversa nos comentários. E, bem, é isso. Espero que tenham gostado. Até mais e bons quadrinhos.